E existe coisa mais gostosa do que amar e ser amado. E o Dia dos Namorados está aí para você provar este amor, né? Que tal dar um presente da Riquitel para sua namorada ou para o seu namorado? Eles estão em parceria com o amor, com o Dia dos Namorados. Então eles resolveram fazer uma boa promoção num pager, gente, que é para você vir mesmo, comprar e dar de presente nesse Dia dos Namorados. Qual a promoção que você vai fazer, Cris? O pager da Advisor Gold Flex a gente vai fazer em 3 vezes sem juros, tá? Certo. Sem entrada ou em 6 pagamentos sem juros. Então vamos explicar. É o seguinte, se você quiser o preço à vista, eles vão facilitar em 6 vezes para você, só que você tem que dar entrada. Agora, se você não tiver dinheirinho agora para dar entrada, olha o que ele vai fazer, o preço à vista em 3 vezes para você. Agora, pro Dia dos Namorados, é promoção do amor. Então aproveita e dá de presente. Agora aqui na promoção você encontra o quê? O StarTAC 6 mil também na promoção. Esse preço à vista é R$ 1.099 e este valor eles vão facilitar em 3 vezes para você. Ao lado você tem o Elite Grafite com bateria verde e você paga R$ 738. E também o DPC 650, R$ 334 à vista. Agora, se você quiser uma linha de celular mais o aparelho, eles vão facilitar em até 7 vezes, não, em até 6 vezes. 6 vezes. Em até 6 vezes sem juros e somente o aparelho em até 7 vezes, mas aí já com um pequeno acréscimo. Então vale a pena conferir o que a Riquitel está fazendo para você agora no Dia dos Namorados. Uma outra coisa interessante é que vocês estão cobrindo oferta também. Cobre, desde que seja credenciada. Porque vocês são credenciados, né? Então se você tiver uma loja que é credenciada, Telesp, celular, com preço menor, vem até aqui, comprove e eles vão cobrir para você. Vale a pena conferir, promoção até sábado, de segunda a sexta, das 8h30 às 19h, sábado das 9 às 17h, loja de rua, Rua Pedro Américo, 68, sexto andar, ao lado do metrô República e aqui no Shopping Off Price, Raposo, quilômetro 14,5, e também no Shopping Chique, lá no Tatuapé, horário de shopping, de segunda a sábado, das 10 às 22h. Isso. Isso, e o telefone deles, 222-5911, é Riquitel.